like killing stage, yeah, second nature now. Mama said I make a proud, I told her I made a vow. Just to wait around in the year, I'll put her in a house. On the shore or on a coast or an island. And every month I'd hop on a plane to fly, yeah. And take a shot for whatever she wants to buy, yeah. She made me who I am, I got the heart of a lion, yeah. Sensação boa, é que semeiam todos os Açores. Acho que nesse aspecto foi um bocadinho favorecido, porque treinem com isso uns semeões e gostei aqui de navegar na Madeira. E qual é a sensação de vestir a cor do maior das ilhas? Pá, foi um ato muito gentil de parte do presidente do Marítimo, que me ofereceu a camisola e também estou orgulhoso, gostei de conhecer, foram pessoas muito gentis comigo e estou feliz. São muitos anos disto, mas aquele nervoso miudinho e aquela alegria, o prazer mantém-se, mesmo ao fim de 25 anos a se picar corridas, continua tudo igual. E é sempre um prazer enorme quando há uma prova, especialmente a motonáutica, que eu descobri há 10 anos. Cada prova que acontece é sempre um prazer enorme, e com tudo o que há para dar, obviamente, com todo o trabalho de casa que a gente tem que ser feito, sempre tudo atualizado, opa, é muito, muito bom, confesso. E ser speaker da prova com as cores do maior das ilhas, qual é essa sensação? Foi muito boa, foi uma experiência muito engraçada. Primeiro foi um privilégio ter conhecido na primeira pessoa o Presidente Carlos Pereira, uma pessoa adorável, tive de facto esse privilégio. E desde já dou os meus parabéns a todos os maritimistas, porque tenho o clube entregue à pessoa correta, de facto, sempre disponível para colaborar. E aí não foi indiferente, não foi indiferente aqui à motonáutica. Quanto ao speaker, foi muito engraçado. Numa simples brincadeira, simulamos uma contratação, um ponta de lança para o Marítimo. E muito bem, ok. E o desafio foi muito bem aceito. E há que fazer a corrida, se picar a corrida, passa a expressão, obviamente, com as cores do Marítimo, orgulhosamente, e sem desprezo para os restantes clubes nacionais, porque nós estamos de facto aqui na Ilha da Madeira, na Ilha de todos os madeirenses.